o que, que era a sociedade brasileira em 1969 ou 70? Era um churrasco dentro de um paiol de munição com cerveja e cachaça. Porque era ditadura filha da mãe, estudantes reprimidos, operários reprimidos, militares expulsos. Então alguém ia reagir. Só dois com arma. Nenhum de nós dois, eu e Chico, sabíamos atirar direito. E eles eram mais de 20. Não. Aqui eles mataram vários companheiros nossos. Nós fizemos uma reunião em Pedra de Guaratiba em maio de 70. Éramos eu, Aldo, Elcio e Marcos Donato Fonseca para fazer um balanço do que tinha sobrado. Dos quatro que fizeram a reunião, só eu estou vivo. Derrota é derrota, companheiro. Só que é uma derrota atrás da outra, tá entendendo? Esse aqui é o troço difícil de você engolir. É uma derrota atrás da outra. Uma, duas, três, quatro, cinco. Você vê, até hoje eu não mexi nessas coisas, eu... Quando a gente entrou para a clandestinidade, entrou com os seis filhos já também. Nós fomos para o Rio numa Kombi buscar armas. Aí chegou em Juiz de Fora, Barreira. Opa! Fleury chegou na porta e disse assim: aí, ô Russinho, não tinha nada com nada e vai sair em sequestro, hein? E fiquei calado. Quando chegamos no Chile, no segundo passo que eu dei depois do segundo abraço, eu já estava chorando. Campesinos e gente del pueblo. Te saldrán al encuentro viajero y verás como quieren en Chile al amigo cuando es brasileño.